Senhores parlamentares, senhores e senhoras parlamentares, eu queria registrar, contente, a iniciativa do Sistema S, da parte comércio, SENAC, SESC, pela iniciativa de criar uma escola de educação profissional no município de Piripiri. O Sistema S já tem uma atividade na cidade, na parte de proteção social dos comerciários. E esse trabalho agora, esse investimento, vai melhorar a qualidade da oferta de educação profissional. Sobretudo, nós somos sabedores que o Sistema S é muito eficiente. Cumprimento, portanto, o presidente da FEComércio, doutor Valdeci Cavalcante, pela iniciativa e pelo trabalho, não só em Piripiri, mas em